Alô, você, bom dia. E aí, de bem com a vida? Espero que sim. Hoje, sexta-feira, 5 de agosto de 2022, e já se foram 217 dias, no total de 365. Estamos aqui, quer não? Obrigado. Estamos aqui filmando a rua do hospital aqui. Minha amiga Tereza Pinheiro pediu para que eu filmasse. Essa rua é aqui, a rua do hospital. Para lhe falar a verdade, eu não sei o nome dessa rua direito mesmo, mas eu vou chamar a rua do hospital. Então tá aí, dona Terezinha, aqui, ó. Aqui é o sindicato, aqui é a farmácia do governo, a vigilância em saúde. Nós estamos por aqui, andando. Para que vocês vejam, ali a funerária, Cristo Rei, muito boa essa funerária, no sentido de aprontamento dos que se partiram desse mundo para o outro, muito bom. Então, estamos por aqui, devagarzinho, filmando. Seu pai trabalhou aqui no hospital, né? Como você falou, e queria ver esse hospital, né? Então, eu estou aqui passando, próximo, já chegando ao hospital, para que vocês vejam como está hoje. Aqui é a rua do hospital. E aqui, ó, é o hospital de Canhotinha. Como você quer ver, ó, eu não falei com ninguém para entrar, mas em outra oportunidade. Se der para entrar, eu entro. Então tá aí, ó. Continua aí do mesmo jeito, como sempre. Os pés de árvore foi cortado, um bocado, tá da rede. Mas é aí, ó. O hospital de Canhotinho. Nossa cidade Canhotinho. Aí, ó. O hospital para que vocês vejam. Então vamos continuando por aqui. Seguindo, mostrando aqui essa rua, para que vocês vejam, por aqui, que é a rua do hospital. Um abraço à dona Terezinha Pinheiro, que Deus abençoe ela, abençoe toda a sua família, nesse dia de hoje. Estamos aqui fazendo essa filmagem para que todos possam ver a rua do hospital. Eu vou até ali em cima. As motos passando. Aqui, ó, a entrada de outra rua. Que é a casa que era de Carlos Amorim, não lembro, mas parece que era essa. E aqui nós vamos subindo por aqui afora, mostrando para que vocês vejam essa rua. Um abraço a todos os inscritos. Se inscreva no canal Chico Aliança do YouTube. Dê o seu joinha, compartilhe com seus amigos. Faça parte desse canal. Aí a grama, muito bonita, tudo verdinho. Estamos no inverno. E agradecendo a Deus por tudo, cada momento da nossa vida. Então, estamos por aqui. Aí as casas, muito bonitas as casas. Para que você veja. Casa. E aí a cidade. E aí? E aqui a cidade, para que vocês vejam como está a cidade de Canhotinho. Um pouco, né, da cidade.